Nació así muerto. Sí, con legado con las flores. ¿Quién fez el cayón? ¿Quién fez así? ¿Cómo fue? ¿Vosé? Ficó bonito. Sí. ¿Qué vos seis hallan cuando fica muerto una crianza? A gente fica triste, mas alegre porque sabe que ele já está com Deus, né? Também. Anjinho, né? E vocês que acham? Que eu acho? Ah, muita tristeza. Um anjinho desse logo cedo pro céu. Gente, vamos ficar aqui. Vai, sim. Não tem energia, não. Aí eu vou pegar a bicicleta para ir para o cemitério. Thank you.
Thank you.